Positivo, eu vou fazer sim, e vamos começar agora. E para começar muito bem, Zagdisch, isso daqui é alemão, significa mostre-se. Ué, que coisa aleatória é essa que você está mostrando para gente aí, Zagdisch, ou Disch? Mostre-se. Tá, por que isso? Mostre-se também pode ser outra coisa. Pode ser exibicionismo. Exibicionismo é algo que voyeurs adoram, porque eles gostam de ver. Quando o voyeur encontra um exibicionista, casa muito bem. Eu não acredito que você vai falar de sexo de novo com a gente, querer. Eu não. Quem vai falar com vocês? É a CD Projekt. Eu não. Quem vai falar de sexo com vocês é a CD Projekt. Vocês sabiam disso? Então nós descobrimos que vai ter outra coisa em Cyberpunk. Vai ter tchutchu pra você ficar olhando. Meu Deus, cara. Que é isso? Vamos que vamos. Vamos que vamos. Links me pergunta, você já fez análise daquele vídeo de gameplay de 40 minutos? Eu acho que vocês sabem do que vídeo ele está falando, né? Tem uma gameplay que saiu, acho que foi ano passado, talvez ano retrasado, acho que foi ano passado, de 48 minutos. Não, eu não fiz análise daquele vídeo porque na época o meu canal estava parado por um monte de razões diversas que envolviam problemas com o meu computador. Então eu não fiz análise dessa gameplay, mas eu fiz análise de partes dela. Eu fiz análise de algumas partes. Se vocês quiserem, eu posso tentar fazer. Mas olha só, geralmente as gameplays os trailers de 5 minutos, gameplays de 10 minutos, de 7, né? De 5, 7 minutos costumam ser vídeos de 40 minutos, 50 minutos, 1 hora. Quanto tempo vocês acham que uma análise de um trailer de 48 minutos seria se eu fosse fazer uma análise minuciosa? Seria tipo assim, galera, quando é que vocês vão estar de folga? Então, põe o despertador às 6 da manhã, vamos ver vídeo comigo até meio-dia. Complicado, né? Mas eu posso tentar, tipo, não analisar tudo. Posso tentar pegar essa gameplay de 48 minutos e escolher alguns trechos dela e fazer uma análise. Isso daí pode ser. Se vocês quiserem, porque é uma gameplay já antiga, no estado pré-alpha, né? Não tá tão atualizada assim, mas eu posso tentar. Lorena me pergunta. Ó, vou falar de novo, hein? Eu não estou revelando o nome completo nem a foto de algumas pessoas quando é foto pessoal, porque nem todo mundo me deu autorização para isso. Eu não quero constranger ninguém, tranquilo? Então, algumas pessoas eu estou cobrindo. Johnny, você tem algum grupo no WhatsApp sobre Cyberpunk? Se não tiver, eu acharia legal criar um para discutir sobre o jogo e a lore no geral. Olha só. Você mais ou menos adivinhou uma coisa. Eu fiz uma enquete naquela aba comunidades, aqui no canal, a respeito de um canal do Discord relacionado ao meu canal do YouTube. Abri um grupo no Discord pro canal aqui no YouTube. Só que eu expliquei pra galera que eu não vou poder dar atenção, porque por conta do meu emprego eu não vou poder dar atenção ao Discord, porque o YouTube já está me consumindo muitas horas diárias nas minhas folgas. Então seria assim, extremamente raro eu aparecer no Discord. Então eu abri a votação para saber o que a galera tinha para dizer. E a maioria dos que votaram, que se eu não me engano foram 150 votos, o canal tem o quê? Tá chegando a 1.400 inscritos. Então, dos 1.400, 150 votaram e disseram que se eu não participo,
não ia ter muito propósito ter um Discord. Mas teve algumas pessoas que continuam insistindo, porque elas querem entrar para bater papo com outros inscritos, outras pessoas, enfim. Então é o seguinte, eu tô aqui me programando e vou abrir um Discord do canal em breve. Não me perguntem quando, mas é em breve. Vou tentar fazer isso antes do lançamento do jogo, claro. Mas eu preciso ainda conversar algumas coisas com uma pessoa que está me ajudando em relação a isso. O canal provavelmente não vai ter moderador, porque moderador é uma pessoa da tua confiança, você tem que saber como é que ela pensa, ela tem que entender como é que você pensa e tal. Então vai ser um grupo que vai estar meio solto. Esse é o meu receio, que não fique legal para vocês. Mas como as pessoas aqui, a maioria esmagadora, é extremamente civilizada e educada, então eu vou tentar. Se não funcionar, eu fecho. Então em breve, um Discord. Não vai ter grupo do WhatsApp, mas vai ter Discord. Leonardo escreveu. Não resisti e comprei o jogo. O problema é que minha expectativa está alta demais. Então, Leonardo, tipo assim, ter expectativa não é ruim. E, aliás, parabéns pela compra, hein? Parabéns. Eu acho que você fez um investimento excelente. Mas vamos lá, expectativa não é algo ruim. Mas a expectativa em demasia pode ser um veneno. Se você toma um copo de vinho na hora do almoço, ok, não vai te fazer mal. Se você bebe uma garrafa, a expectativa é a mesma coisa. Mesma coisa. Ter um pouco de expectativa nas coisas dá aquele frio na barriga, ajuda, né? Dá uma hypezinha e tal, tranquilo. O problema é quando a tua expectativa é muito alta, porque, acreditem, por mais que esse CD Projekt seja foda, ou a Rockstar, que também faz jogos fodíssimos, e outras empresas que fazem jogos bons, por mais que eles sejam super competentes, ninguém nunca vai conseguir entregar um jogo na altura das tuas expectativas. Então eu sugiro que você comece a trabalhar suas expectativas, comece a procurar outras coisas para tirar um pouco o foco do teu pensamento, sabe, intenso em cima do jogo, para quando o Cyberpunk chegar você não se decepcionar com alguma coisa que você criou na sua mente. O Cyberpunk que algumas pessoas estão criando na mente é o melhor Cyberpunk do mundo. Nada do que a CD entregue vai superar esse jogo que vocês estão criando na mente de vocês. Então cuidado com isso. O John me perguntou o seguinte: quais filmes com temática Cyberpunk são interessantes para se assistir durante a espera do melhor jogo que iremos jogar? Eu já respondi isso para ele, mas pode ter outras pessoas querendo a mesma dica. Teve um outro inscrito no canal que fez uma listinha. Nessa pergunta aqui do John, ele fez uma listinha e com várias indicações. Então eu vou relembrar aqui um filme que eu já indiquei, inclusive o John já assistiu, que é o Blade Runner. Blade Runner é uma puta de uma dica de um filme cyberpunk bom para vocês verem. Como o John já assistiu esse, eu indico ele ver o segundo, o Blade Runner 2049. Mas olha só, você pode ficar vendo, procurando filmes com temática cyberpunk, e existem outros, tá? Existem outros. Falaram pra mim, eu não vi, mas falaram pra mim que Ghost in the Shell é ótimo. Eu indiquei também o Fuga em Nova York, embora não seja um filme com temática especificamente cyberpunk, mas ele é um filme que tem uma ambientação que eu acho que vai ajudar vocês na imersão para Cyberpunk 2077, Fuga de Nova York. Filme antigo também. Aquele outro filme que eu falei, os The Warriors. Aquele filme The Warriors, por exemplo, ele não é cyberpunk, mas ele fala sobre gangues. Ele fala sobre gangues tomando conta de Nova York. E ele é um filme muito bom, apesar de um filme bastante antigo também. Ele é década de 70, não me lembro o ano, mas ele é um ótimo filme. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar essas indicações que tem a ver com o cyberpunk e vou fazer um outro negócio aqui para vocês. Vocês já viram esse anime, Memories? Se vocês não assistiram esse anime, eu recomendo. São acho que 4 histórias, e se eu não estiver enganado, 3.
tem temática futurista, acho que uma delas, uma ou duas, cyberpunk. Só que todos têm uma visão bem apocalíptica, terrível e ruim assim, do futuro. Não é necessariamente o que a gente vai ver em Cyberpunk 2077. Mas eu recomendo esse anime, mas recomendo assim, pra ontem. Uma puta de uma animação, principalmente essas duas histórias que estão aparecendo aqui. Tanto a do astronauta, quanto a desse mini soldado aqui, soldado Mirim. Porque as mensagens das histórias que vocês vão ver nesse anime aqui chamado Memories, as mensagens têm tudo a ver com Cyberpunk. Não necessariamente a história em si. Para vocês terem uma ideia, sem spoilers, ou sem grandes spoilers, a história desse menininho aqui, por exemplo, é que ele vive numa cidade que está em guerra com outra cidade. E a guerra dura décadas, mas assim, 40, 50, 60 anos. Ele é mais steampunk do que cyberpunk. Esta guerra é 24 horas por dia, sem parar. Então as pessoas ou trabalham na guerra, ou elas trabalham produzindo alimentos para quem está trabalhando na guerra. E é tipo assim, o que eu estou falando é muito menos interessante do que é de fato. Vou deixar isso bem claro, tá? O que é de fato a história não chega nem perto, mas nem perto da minha descrição. Esse anime aqui é simplesmente fantástico para homens e para mulheres. Ah, eu não sou muito chegado em desenho animado. Pode ver esse. Pode ver. Linguagem adulta, super, animação japonesa, então a qualidade é top. Top, top de qualidade, sabe? Altíssimo nível. Eu acho que são 4 histórias, tá? Mas enfim, fica de recomendação para vocês. Esse inscrito aqui, não tô falando o nome dele de propósito, porque eu não sei se ele me autoriza. E ele, como só tem um nome, então eu não tô falando nada. Ele me mandou esse comentário aqui. Ótimo vídeo, mas só uma dica. Tente postar o vídeo no formato 16:9. Fica bem melhor de ver pelo celular ou em tela cheia no PC. Então, eu expliquei isso para ele. Se eu não estou enganado, ele fez esse comentário no chat ao vivo, quando estava tendo a estreia. O motivo de eu estar postando no formato que eu posto é porque o meu monitor, ele é ultra-wide. Eu acabo postando no formato dele. E aí a dica que eu dei para um inscrito aqui foi o seguinte. Se tiver muito ruim, muito quadrado para você ver, porque o YouTube vai tentar manter a proporção, assista no formato teatro, que pode melhorar. Ao invés de você botar a tela cheia, põe em formato teatro. Eu acho que fica melhor. O Matias me mandou o seguinte comentário. Acho que quando chegarem todas as DLCs e expansões, acho que a DLC, não sei se a DLC vai contar muito, mas definitivamente as expansões. O jogo vai passar de 400 horas. Matias, eu não podia concordar mais contigo, porque The Witcher 3, o jogo base, ele vai ter mais ou menos o mesmo tamanho do jogo base do Cyberpunk. Talvez ele é um pouquinho menor. Quando você soma as duas expansões do Witcher, eu, por exemplo, cheguei a 300 horas e eu não fechei 100% do conteúdo. E olha que eu explorei muita coisa, tá? Eu explorei muita coisa porque eu não sou o tipo de jogador que fica correndo para fechar o jogo. Eu não fico, na linguagem popular, rushando. Eu não faço isso. E eu cheguei a 300 horas. Então, como o Cyberpunk deve ter de 3 a 4 expansões, talvez até mesmo 5, eu acredito sim que o Matias está bem próximo da verdade ao dizer que ele acha que o jogo vai passar de 400 horas. Eu diria que vai até mais do que isso. Mas claro, se você só quiser fazer a história principal e partir para o próximo jogo, você não vai demorar tudo isso, é claro que não vai. Se você jogar só o jogo base, você fala assim, tô afim de jogar RPG, vou fechar a história principal, nem vou jogar as outras origens, só quero jogar uma origem, fechar o jogo e partir para o próximo jogo. Tranquilo. Provavelmente você vai levar aí 100 e poucas horas e você fecha o jogo. Talvez até menos do que isso. Mas para a galera que ama RPG, que vai querer explorar a cidade, que vai querer jogar com várias origens,
que vai comprar as expansões ou o passe de expansão, né, o Season Pass, podem ficar tranquilos. Esse jogo, sem dúvida nenhuma, vai passar de 400 horas. Isso eu não tenho dúvida disso. Não tenho dúvida. Até porque as expansões, já foi dito pela CD Projekt, vão trazer muito conteúdo. E outra, já tem mais de 6 meses que a maior parte do time da CD Projekt Red está trabalhando exclusivamente em expansões. É a menor parte do time que está trabalhando em polimento, correção de bug, de glitch. Então, as primeiras expansões já estão sendo trabalhadas há mais de 6 meses. O Dark me mandou uma mensagem. Johnny, é o seguinte. Eles estavam comentando que parece que na Europa não vai dar para jogar com legenda em português. Né? Os portugueses, por exemplo, não vão conseguir jogar com legenda em português brasileiro. E aí ele fez o seguinte comentário aqui. A CD Projekt disponibilizou essa informação. Não vai ter o idioma português, nem legenda em português na Europa. Vai ter que jogar com legenda em inglês e áudio em inglês. Os portugueses tiveram que se queixar com a CD Projekt Red e eles disseram que no momento não tinha nenhuma solução para o problema. Veja, não foi a CD Projekt que barrou a legenda em português. Não foi a CD Projekt que barrou o áudio em português para a Europa. Isso aí deve ter alguma coisa a ver com o negócio de região no Steam. Eu tenho quase certeza que ele está se referindo ao Steam. Porque quem compra mídia física, por exemplo, eu posso estar enganado. Mas quem compra mídia física, por exemplo, nos consoles, ou mesmo baixa nos consoles, vai poder escolher a língua que quer. Se não vierem todas as línguas disponíveis no próprio jogo. Porque até onde eu sei, posso estar falando besteira. Se eu quiser jogar meu jogo em japonês com legenda em português, eu posso. Eu vou lá no Steam, vou lá no settings do jogo e falo assim, ó. Ah, tá, língua, japonês. Aí vou lá, legenda, português. Eu acho que eu posso fazer isso. Mas e na Europa, assim, para evitar que as pessoas fiquem comprando jogos no Brasil, que para eles é muito mais barato comprar um jogo em real do que comprar um jogo em euro. Então, para evitar isso, o Steam bloqueia esse negócio de região. E, obviamente, que a CD Projekt, quando pensou, vamos traduzir o jogo para a língua portuguesa, eles pensaram, o mercado no Brasil é muito maior que o mercado em Portugal. É só avaliar a população de Portugal com a população do Brasil e ver. Se você for pegar a porcentagem de jogadores, é muito alta. Então eles pensam, a gente faz português de Portugal ou português brasileiro? Ah, vamos fazer português brasileiro, porque vende mais lá. É só uma questão de números, não tem nada a ver com preferir os brasileiros no lugar dos portugueses. Os inscritos trouxeram isso ontem na estreia do vídeo. Em pleno domingo à noite, coisa que eu nunca faço, eu estava lendo o chat e vi o pessoal comentando isso aí. Eu falei, caramba, que bosta, né? Porque não são só os portugueses, existem outros países que também falam português. A questão da língua estar em inglês até não me incomodaria tanto, mas não ter a legenda. Porque aí o português pode falar assim, ah, beleza, foda-se, eu jogo em inglês, mas eu tô lá com a legenda em português. Mas não vai ter legenda em português. Isso é que tá pegando. Aí o cara não sabe falar inglês e vai fazer o quê? Vai botar a legenda em espanhol porque tem a Espanha? Mas de qualquer forma, pelo que eu entendi, não é a CD Projekt a responsável por isso. Por que que a CD Projekt, com todo o trabalho, carinho e dedicação que eles tiveram, ia pegar e falar assim, não vamos deixar os portugueses jogarem em português? Não faz o menor sentido, gente. É bem provável que eles vão vender menos o jogo para Portugal por conta disso. Tem portugueses que não vão querer jogar porque falar assim, eu não consigo jogar em português, eu não quero jogar. Os caras provavelmente vão tentar a cópia piratinha, né? Então isso aí eu acho que é o Steam. Provavelmente a CD já está tentando resolver esse problema com o Steam. Partindo do pressuposto que seja somente no Steam. Eu não sei se também tem esse problema em consoles lá. Mas é uma pena. O Renato comenta o seguinte. Sinceramente, não tô nem ligando para multiplayer. Só quero que o jogo base seja lançado e já era.
O negócio é jogar logo para acabar com a ansiedade. O resto vem naturalmente depois. Tô com uma meia dúzia de jogos aqui para jogar, mas não tô conseguindo. Não tô com vontade de jogar nada a não ser Cyberpunk. Só me preocupa ainda a questão da cidade um tanto vazia. Espero que não seja muito diferente entre as versões. Ele está falando provavelmente entre as versões de PC e console, porque seria um tanto decepcionante. Então, Renato, vou para a última parte do seu comentário primeiro. Em relação à cidade vazia, tem partes da cidade que realmente vão estar vazias por conta de serem locais em que as pessoas não vão mesmo. Os NPCs vão ter vida própria, vão ter vontade própria no jogo. Eles não vão ser aqueles NPCs que vão ficar ali rodeando aquela área, entendeu? Eles vão ter suas necessidades, eles vão tomar suas próprias decisões. Isso tem a ver com inteligência artificial dentro do jogo. E sim, se você vai para Little China, você vai ver muita gente. Se você vai para... não consigo pensar em nenhum outro distrito agora. Mas sei lá, você vai para um outro distrito aí, ou subdistrito, ele vai estar mais vazio. Agora, a primeira parte da sua pergunta em relação ao seu comentário, melhor dizendo, em relação ao multiplayer. Olha só, como você, eu também não sou muito fã de multiplayer. Eu não faço questão. Eu sei que tem uma galera que adora. Eu tenho um amigo, por exemplo, que ficou extremamente decepcionado ao saber que o multiplayer só sairia em 2022. Ele queria o multiplayer agora, junto com o jogo base. Porque o negócio dele, ele é viciado nessa porra. Eu adoro single player e campanha. Eu fiquei decepcionado quando saiu aquele primeiro jogo do Guerra nas Estrelas pela Origem, que era o Battlegrounds, eu acho, que era só multiplayer, não tinha campanha. Eu comprei achando que tinha campanha. O erro foi meu, eu devia ter pesquisado mais. Então, como você, eu também não faço questão de multiplayer. Mas tem uma base de fãs muito grande que ama esse modo. Gosta dessa vertente de jogos, vamos botar assim. Que é o multiplayer, que é para jogar com os amigos, jogar contra outras pessoas e tal. Então, essa galera vai ter que ter um pouquinho de paciência até 2022. Até mais ou menos meados de 2022. A data do multiplayer vai ser revelada, inclusive eu falei disso no vídeo de sexta-feira com vocês, ou sábado, dia, sei lá, 27, 26, por aí que eu postei o vídeo. Vocês sabem de que vídeo eu estou falando. A CD disse que deve revelar essa informação agora, até mais ou menos março ou julho do próximo ano, eles vão dar essas informações. Eles não estão mais dando datas, nem estão dando previsões por conta dos problemas que eles tiveram com a comunidade e a reação absurdamente desproporcional e negativa de vários jogadores ameaçando de morte, etc, etc. Então a gente vai ter que esperar para saber isso aí. Eu não tenho nada contra multiplayer, eu não fico torcendo para os jogos não terem multiplayer. Não tenho nada contra Battle Royale. Façam versões de Battle Royale com multiplayer, com co-op. Eu não tô nem aí para isso. Eu acho que se tem um mercado querendo, faça, sirva esse mercado e ganhe dinheiro. Mas o meu lance com jogos é single player e campanha. Eu gosto disso. Então, tamo junto nessa aí. O Nine... Inclusive o Nine eu estou mostrando, tanto o nome quanto a foto, porque ele me deu autorização. Nine me mandou a seguinte mensagem. Cara, você vai fazer um vídeo explicando como resgatar as recompensas que vai ter de graça? E aí eu falei que eu ia sim fazer um vídeo, que eu ia pesquisar primeiro e daí ia fazer um vídeo. Então é o seguinte, eu pesquisei, eu cheguei nas seguintes respostas. Parece que essas recompensas que a CD já falou que vão ter, elas funcionam de duas formas. Quem compra o jogo no GOG vai receber automaticamente. Quem comprou o jogo em qualquer outra plataforma vai ter que sincronizar a conta dele no GOG. Uma vez que você tenha sincronizado, você vai receber as recompensas. Só que eu acho que essas recompensas só vão cair para quem comprou em outras plataformas depois que tiver o pré-load. Então, por enquanto, eu acho que não tem como vocês terem acesso
as recompensas que a CD está dando para todo mundo. Mas é só baixarem o GOG, que é maravilhoso, tá? É maravilhoso. Baixem o lançador do GOG, o GOG Galaxy, porque vocês podem ter todas as bibliotecas do Xbox, do PlayStation, do Steam, da Origin, da Epic, tudo lá. Fica tudo num lugar só. Então eu acho maravilhoso. Só fazer isso. Faz a sincronização das suas contas com o GOG e você vai aonde você comprou o Cyberpunk para você ganhar as suas recompensas. Eu também não estou aqui para tentar sacanear, nem ficar tocando terror em cima da pessoa que fez o comentário, nem para debochar, não é nada disso, tá? Tanto é que eu estou cobrindo todo o nome e a foto da pessoa que fez o comentário. Vamos lá, comentário. Entenda meu lado, tive que lutar para conseguir o PS5. Não é só pelo investimento. Ele não, tipo assim, não é só pela grana que eu gastei. Também para poder achar algum na pré-venda. Ele fez a pré-compra. Cara, desculpa, eu tô muito puto com a CD Projekt. Quantas vezes esse game foi adiado? Eu vou ter que esperar até 2021 sem data. Na verdade, meu jovem, tem data sim. É meados de 2021. É lá pro meio do ano. Não tem uma data definida, porque tem gente que quando a data definida é dada e acontece algum imprevisto, sai ameaçando de morte, ameaça jogar bomba, entendeu? Fica ameaçando a família dos desenvolvedores, esse tipo de coisa. Então eles não estão dando data por conta do ódio de uma comunidade, de parte de uma comunidade, que na verdade a própria palavra comunidade entra em dicotomia com pessoas que fazem isso. Mas vamos lá, eu vou ter que esperar até 2021, sem data, para ter uma versão que tire todo o potencial do meu console? É um downgrade desrespeitoso isso. Eu vou ler tudo e depois eu vou comentar. Vou ter que jogar um jogo de geração passada, um pouquinho melhor, porque a CD deu preferência para um monte de gamer, abre parênteses, casual, fecha parênteses, que ainda tem PS4 FAT todo ferrado, com hardware de 7 anos? Eu já vi essa novela lá quando o CD Projekt lançou o Witcher 2 pro 360. Grande merda foi aquilo. Prefiro platinar meu Demon's Souls e Miles Morales. Obrigado, CD Projekt. Eu não vou ler seu nome, primeiro porque você não me deu autorização, e segundo porque eu não quero que as pessoas, sintam que devam sair te xingando nem nada. Quem me conhece e me acompanha já tem um tempo sabe que eu não promovo esse tipo de clima tóxico, nem quero que vocês participem desse tipo de coisa. Mas eu vou ter que discordar alguns pontos de você aqui e vou ter que chamar sua atenção em algumas coisas. E vou tentar fazer isso com todo respeito e educação. Mas eu vou ser duro e vou ser justo. Primeiro, eu tive que lutar para conseguir meu PS5. Olha só, não sei se você é menino ou se você é menina. Mas vamos lá. O fato de você ter tido que fazer um sacrifício pessoal financeiro para conseguir algo não quer dizer absolutamente nada para ninguém. Sabe por quê? Eu sei que isso vai parecer meio deboche da minha parte, mas não é. Mas é porque o mundo não gira em torno do seu umbigo, cara. Tipo assim, a CD tem um compromisso com milhões de pessoas, não com você exclusivamente. Você não é o único que se sacrificou para comprar um console. Aliás, que bom que você tem condições de trabalhar, ter dinheiro para poder comprar um PS5. Muitos brasileiros sequer têm essa condição. E o sacrifício deles foi pagar R$200 na pré-compra. Outra coisa, quantas vezes esse game foi adiado?
quantas foram necessárias para que o jogo chegasse no estado de arte, para que você, como outros, pudessem curtir a melhor Night City possível, a melhor experiência possível, porque a CD é absurdamente perfeccionista quanto a isso. Eu fiz um vídeo comentando mais ou menos aquela youtuber que trabalhava para revistas e jornais especializados em críticas e análises de games, a Lana Pierce, e ela estava falando justamente sobre isso. Inclusive ela disse: se esse dia adiar de novo, eu estou tranquila, porque eu fico imaginando o que a CD Projekt Red não conseguiria fazer se adiassem mais 2 meses o jogo. E a gente que conhece a CD, que vem acompanhando a CD, você mesmo falou aqui do Witcher 2, então você provavelmente acompanha a CD há muito tempo, sabe da capacidade artística e técnica desses caras. Então, em relação ao adiamento, eu particularmente, apesar de ficar frustrado e triste porque eu queria estar jogando esse jogo há 7 anos atrás, eu entendo e espero que eles adiem o necessário para entregar o estado puro de arte que eles costumam entregar os jogos deles. Então também discordo nisso aqui contigo. Eu vou ter que esperar até 2021 sem data. Você vai ter que esperar até 2021 sem data por duas razões. A primeira delas é porque a CD começou a trabalhar nesse jogo 7 anos atrás. Nem havia sequer suspiros e espirros a respeito de PS5 e Xbox Series X. A CD começou a desenvolver esse jogo para a atual geração. Logo, quem chegou depois, espere mais um pouquinho. Quando você entra num ônibus, por exemplo, não sei se você usa ônibus, eu uso para me locomover. E você chega num ônibus e está todo mundo sentado, você não diz quem é que vai levantar para eu poder sentar. Você chegou por último, você vai em pé. Não tem data definida para o lançamento do jogo. Então, meu jovem, não tem data também porque pessoas desequilibradas, nervosas e mimadas, e por que não dizer perigosas e violentas, e não estou dizendo que você seja uma destas pessoas, eu não estou te julgando porque eu sequer te conheço, eu estou respondendo a você com toda a educação e paciência do mundo, mas pessoas tóxicas foram lá no Twitter da CD Projekt e ameaçaram de morte as famílias dos desenvolvedores que estão trabalhando para trazer um joguinho bonitinho para a gente. Porque no fundo isso é brinquedo. É brinquedo de criança. Eu sou um adulto que gosto de brincar com brinquedo de criança, porque videogame é isso. A indústria dos jogos é adulta, é uma indústria séria, é uma indústria que superou a indústria do cinema. Mas ainda assim, o produto final é brinquedo, é jogo, não é coisa séria. Sério é a sua família, são as responsabilidades, é o seu voto. São as leis que você precisa respeitar, isso é sério. Videogame é brinquedo, é brincadeira. E as pessoas vão lá e ameaçam famílias trabalhadoras de morte. Então a CD falou: não tem mais data para vocês, porque vocês estão fora de controle. Isso é coisa de criancinha mimada. Repito, não estou dizendo que é você, mas esse papo reto a gente precisa ter. Eu estou sendo extremamente respeitoso contigo, não quero debochar de você, não quero tripudiar de você. Só estou apenas fazendo ponderações em cima de coisas que você me escreveu. Eu espero que você entenda dessa forma. Tanto é que eu estou bloqueando sua foto e seu nome. Eu não quero rage em cima de você. E se alguém encontrar esse comentário aqui e ficar fazendo rage em cima dele, eu vou ficar muito triste. Eu espero não ter que banir se alguém vier fazer rage e jogar ódio em cima dele. Eu não quero isso.
Já falei para todos vocês, quem cuida do canal sou eu. Eu estou olhando tudo. Vocês podem até me alertar. Eu até gostaria que vocês me alertassem se vocês encontrassem alguma coisa tóxica ou enfim, algum problema. Mas deixem que eu cuido do canal. Eu estou de olho em todos os comentários. Eu venho dizendo isso para vocês faz tempo. Já silenciei vários tóxicozinhos que vieram aqui. Não estou dizendo que você seja tóxico. Eu espero que você esteja entendendo o que eu estou fazendo aqui. Eu estou apenas pegando o seu comentário porque eu acho importante. Porque você, apesar de ter falado coisas que eu discordo, você não ofendeu ninguém aqui e você também não me ofendeu. Então você merece sim que eu te dê um espaço e responda você. Tá certo? Não fique chateado comigo, apesar de que eu confesso, estou sendo duro contigo, mas também estou sendo justo. Vou ter que esperar até 2021 sem data para ter uma versão que tire todo o potencial do meu console? Vai ter que esperar. E a vida é feita disso aí. Frustrações, esperas. Isso é a vida adulta. Não estou te chamando de criança. Estou apenas fazendo a constatação. É um downgrade desrespeitoso, sim. Não. Não é um downgrade. Não é um downgrade. Sabe por quê? Seria um downgrade se a CD dissesse o seguinte: nós lançamos o jogo para PS5 e para o Series X, só que eles são muito mais bonitos do que no PS4 e no Xbox One. Portanto, a gente vai reduzir efeitos de luz, de ray tracing, etc., para não deixar quem tem o PS4 e o Xbox One chateados. Isso seria downgrade. Isso seria downgrade na cara. Aí, pessoal do PC, como o computador de vocês é um pouco mais forte que o hardware do PS4 e do Xbox One, então a gente vai reduzir o nível dos gráficos para equiparar aos consoles. Isso é downgrade. A CD não está fazendo isso, não. A CD, ela não só está otimizando o jogo para que ele fique um pouquinho mais bonito no seu PS5, mesmo sendo um jogo feito para os consoles para a geração atual, como ela está te dando de graça a versão remasterizada que vai sair ano que vem. Você não vai ter que pagar um centavo para ter a versão remasterizada. Você já foi lá no Twitter da CD e deixou um coraçãozinho para eles lá? Você já disse assim: obrigado por me tratarem bem, com respeito? Porque tem empresa aí que lança o jogo e depois te obriga a comprar o jogo pela segunda vez. Mas não é só isso, não. Tem empresas aí que, quando fazem a remasterização do jogo, te obrigam a comprar a remasterização. Não te dão de graça. A CD tá te dando um jogo superior, remasterizado, de graça, porque você comprou o jogo base, ou melhor, comprou o jogo que saiu para a geração atual. Vou ter que jogar um jogo de geração passada um pouquinho melhor, porque a CD deu preferência para um monte de gamer, entre parênteses, casual, que ainda tem PS4 FAT todo ferrado com hardware de 7 anos? Vai. Você vai ter que jogar um jogo da geração passada. Sabe por quê? Porque a vida é feita disso. A vida é feita de frustrações, de nãos, de espere um pouco aí, que não é agora que você vai ter o que você quer. A vida é feita disso aí. E outra coisa, jogador casual, só porque tem o PS4? Eu não entendi. Isso aqui soa como playboy e patricinha. Não estou dizendo que você é um, mas soa quando você escreve dessa forma. Porque fica parecendo que só quem tem o PS5 é que é jogador bom. O resto é, entre aspas, casual. Você deve ser hardcore, suponho eu, para você escrever isso aqui. Eu sou jogador casual. Você sabia disso? Eu sou jogador casual. Eu gosto de ser jogador casual. Eu também sou um jogador que para de vez em quando e fica olhando a obra de arte. E fica olhando
tudo que os desenvolvedores, os artistas de modelagem 3D fizeram. Eu sou um jogador que gosta de mergulhar de cabeça nas histórias, mas eu sou casual. Eu não jogo sempre no nível hardcore. Eu não sou um jogador que aprende um monte de combinações de botões para fazer a jogada mais bonita. Eu não sou competitivo. Eu só não entendi a ligação que você fez de jogador casual com quem tem consoles da geração, entre aspas, né, passada, supondo que a geração atual seja o PS5 e o Series X, que ainda tem um PS4 fat todo ferrado. Deixa eu te falar, sabe que eu adoraria ter um PS4? Adoraria ter, mas eu não tenho, porque eu não tenho dinheiro para isso. Eu adoraria poder jogar Uncharted, ou Homem-Aranha, The Last of Us, God of War, vários exclusivos incríveis da Sony. Eu adoraria. Nossa, eu ficaria super feliz se eu tivesse um PS4. É um console maravilhoso, assim como é o Xbox One. Assim como eram o Xbox 360, PlayStation 3. Tem pessoas que não têm o privilégio que você tem, partindo do pressuposto que tive que lutar para conseguir o PS5. Então, suponho que você comprou o seu com o seu trabalho. Tem gente que pode trabalhar o mês inteiro igual um cavalo e não consegue comprar o PS5. Não consegue comprar para ele, não consegue comprar para o filho. E essa galera vai ficar o quê? Chupando o dedo? A CD Projekt começou 7 anos atrás a desenvolver esse jogo para a geração atual, PS4 e Xbox One. Eles estão fazendo o favor, e obviamente estão olhando o mercado, porque eles querem lucrar também, em fazer simultaneamente ou concomitantemente a versão remasterizada para a galera que já vai comprar as gerações atuais. Eles inclusive se deram o trabalho de otimizar o jogo para ele ficar um pouquinho mais bonito, um pouquinho melhor, como você colocou aqui, ó, no seu PS5, no Xbox Series X. Eu já vi essa novela, Letras Garrafais, lá quando a CD Projekt lançou The Witcher 2 pro 360. Grande merda foi aquilo. Eu não joguei o The Witcher 2 na época. Eu não tinha um 360. Eu fiquei quase 10 anos sem poder jogar videogame. Então não sei do que você está falando. Então não vou poder fazer comentário em cima disso aqui. Prefiro platinar meu Demon's Souls e Miles Morales. Obrigado CD Projekt em letras garrafais e irônico. Essa ironia aqui eu também não vou comentar, mas eu vou comentar isso aqui. Eu prefiro platinar meu Demon's Souls e o Miles Morales. Eu acho uma ótima decisão. Vá platinar seu Demon's Souls e seu Miles Morales. Principalmente porque o Miles Morales eu já ouvi falar que é um puta num jogo foda. Principalmente é um jogo exclusivo para quem tem o privilégio de ter um PlayStation. Vá platinar os seus joguinhos, cara. Melhor do que você ficar destilando veneno e ódio na internet. Vá se divertir. Vá fazer algo produtivo com a sua frustração e com o seu tempo. Não estou sendo irônico, estou sendo sincero ao falar isso. Quero repetir mais uma vez para todos que estão ouvindo que eu não quero ninguém procurando esse comentário e indo xingar o cara. Se eu perceber que vocês estão fazendo isso, além de eu ficar muito triste, eu vou ser obrigado a silenciar quem está fazendo isso. Aqui é um local livre de toxicidade. Pelo menos eu quero que esse canal seja. Ele tem todo o direito de fazer esse comentário. Então eu estou te respondendo e espero que você entenda que eu estou te respondendo e não debochando de você de forma dura, é verdade, mas justa, porque você foi educado. Você não me xingou, você não me ofendeu e você não agrediu ninguém diretamente aqui no canal, apesar de ter feito um comentário meio, com todo respeito, bobinho em relação às pessoas que têm o PS4 Fat e, por extensão, o Xbox One. Pela forma que você escreveu, me parece que você ainda é um menino ou uma menina, jovem ainda, não trabalha para se sustentar. Posso estar enganado, mas foi a impressão que você me passou pelo que você escreveu aqui. Porque uma pessoa que tem que lutar muito e trabalhar muito para juntar o dinheiro para conseguir comprar o console, sabe o quão difícil é? Não tem tempo para ficar preocupado com várias coisas que você escreveu aqui. Eu posso estar enganado, não quero te julgar mal, eu não te conheço. Eu vou te fazer uma sugestão. Reflita
reflita sobre tudo que eu te falei aqui, para você se tornar uma pessoa melhor, e você não escrever mais esse tipo de comentário, não porque você não tem o direito. Você tem todo o direito do mundo de falar o que você bem quiser, enquanto ainda vivermos num país democrático. Coisa que, aos poucos, estamos flertando com cada vez mais censura. Principalmente quando são pessoas de direita. Mas não vou entrar nesse assunto agora. Então, você tem toda a liberdade de escrever isso aqui. Mas reflita. Reflita muito. Porque a sensação que passa é que você é mimado. Ou mimada. Repito, não sei se estou falando com um menino ou com uma menina. Com um homem ou com uma mulher. Não estou dizendo que você é. Estou dizendo que a sua forma de escrever passa isso. Talvez você não tenha tido a intenção de falar isso aqui. Talvez você quis escrever outra coisa e acabou se expressando mal. Eu vou proteger você aqui. Você é super bem-vindo para continuar aqui. Se você quiser sair, tudo bem, eu vou entender. E não vou deixar ninguém te agredir, porque você também não agrediu, repito, diretamente ninguém, apesar de que você deu umas caneladas aqui e acabou indiretamente agredindo algumas pessoas com, acho que prefiro dizer, sem intenção, bobeiras que você falou. Discordo de muitas coisas do seu ponto de vista, embora eu entenda perfeitamente a sua frustração. E acho que você tem 100% de direito de estar frustrado com os adiamentos e com o fato da versão remasterizada sair apenas em alguma data em 2021, provavelmente meio do ano. Mas eu precisava falar as coisas que eu te falei. E eu vou aproveitar que eu fiz esses comentários em cima disso que o inscrito escreveu para falar isso aqui, ó, para mostrar isso aqui que o Rogério deixou escrito, que eu achei incrível e que eu acho que tem tudo a ver com essa mensagem anterior. Rogério, não vou revelar seu nome completo, porque você não me deu autorização, eu não quero te constranger, e nem vou botar aqui sua foto de perfil. Mas olha que legal que o Rogério escreveu aqui. Johnny, sem demagogia, seu canal é um dos poucos que mantém sua intimidade, essa intimidade com os inscritos, e um conteúdo inteligente, emocionalmente falando. Veja bem, é isso aqui que eu queria que vocês lessem. Estamos em um momento complicado e é tão importante entender que uma derrota, na maioria das vezes, não significa o fim, e sim o que talvez você precise melhorar para tentar de novo. Me desculpa o que eu vou dizer agora, mas as duas últimas gerações, a galera que tem até 20 e poucos anos, e é claro, existem exceções às regras, óbvio que existem, mas é uma geração que parece que tem muito problema em ouvir não e aceitar as derrotas. Eu não sei por que isso está acontecendo. E eu acho que a culpa não é de vocês. Eu acho que a culpa é do papai e mamãe de vocês, que são frouxos, que não prepararam vocês para as derrotas e os golpes que a vida traz. Eu acho lamentável e preocupante que pessoas, repito, por favor, não estou querendo dar lição de moral em ninguém, eu não tenho condição para isso. E não estou dizendo que vocês que estão me ouvindo, ou todos vocês que têm até 20 e poucos anos, se encaixem nas coisas que eu estou dizendo. Não estou falando diretamente com ninguém. Estou falando de um modo geral. Mas é necessário você aprender a lidar com frustrações para que você não ache que o seu mundo está acabando porque a CD Projekt falou, o jogo foi adiado. Por favor. Se isso para você é o fim do mundo, eu lamento profundamente. Eu tenho uma filhinha de 10 anos e tento passar isso para ela. Frustrar-se é positivo. Você cria casca e aguenta melhor as pancadas que virão. Rogério, eu concordo em gênero, número e grau contigo. Cara, me identifico com o seu canal e acho que você já teve sua gama de vivência. Tive. Não sou criança. Gostaria de ser, mas não sou. Não na cabeça, mas no físico. Sinto falta de quando eu tinha 20 e poucos anos. Obrigado por compartilhar seu ponto de vista e por permitir que as pessoas interajam sob a sua tutela aqui. Me sinto em casa. Rogério, seu comentário foi incrível, me fez muito bem. E por favor, sinta-se em casa, cara.
todos vocês que estão vendo esse vídeo agora, por favor, sintam-se em casa. Não tenham medo de falar o que vocês pensam. Não tenham medo. É melhor você errar, quebrar a cara, levar um puxão de orelha, do que você não aprender as coisas. Cair, tomar a porrada da vida, tomar a chamada de atenção faz parte do crescimento. Não tenham medo disso. E vou repetir para a pessoa que escreveu o comentário antes desse comentário do Rogério. Eu não tive a intenção de te constranger, te humilhar ou debochar de você. Não foi essa a minha intenção. Se você se sentiu assim, me desculpe. Não é a minha intenção. Tranquilo? Vamos falar de uma coisa um pouquinho mais alegre agora. Voltar para outro comentário. A Aninha. Pô, Aninha, você é muito legal, Aninha. Isso é muito legal. Lá tô eu tomando intimidade com a Ana Paula que ela não me deu. Mas vamos lá. A Ana escreveu o seguinte. John, uma perguntinha que não tem nada a ver com o vídeo. Como está a mascotinha do canal? Ana, obrigado por lembrar da mascotinha. Ela tá falando da Priscilinha, minha filha de quatro patas, que eu adotei. Ela tá linda, tá ótima, Ana. Ela tá maravilhosa. Ela tá gordinha. Ela tá dormindo numa cama quentinha. Ela tá passeando todo dia. Passeia bastante. Tá alegre, tá sendo bem cuidada. Ela é amada por todo lugar que ela vai, porque ela é uma cachorrinha muito boazinha. Ela é super obediente. Ela é muito grata por ter sido resgatada. Eu a conheci no trabalho. Ela estava subnutrida. Ela tinha apanhado algumas vezes de algumas pessoas. Tinha apanhado bastante de outros cães também. Ela estava com tumor na perereca dela. Ela foi operada, ela fez quimioterapia. Foi castrada, tá linda. Tentaram matá-la, né, como eu falei também. Ela escapou. E ela me adotou. Não fui eu que a adotei, não. Ela me adotou muito antes. Quando ela estava mal, sofrendo, ela já tinha me adotado. Ela só estava esperando eu perceber isso. Passado um tempo, ela foi resgatada por uma ONG, foi cuidada, e daí a moça da ONG descobriu que tinha uma pessoa, aonde ela foi resgatada, tinha uma pessoa que trabalhava lá, que era muito grudada com ela, que era eu. Conseguiu meu telefone, me ligou, e eu adotei a cachorrinha Priscila. E ela está super bem. Eu vou botar uns vídeos aqui, umas fotos dela, deixar passando de fundo. Mas obrigado por perguntar. Ela tá maravilhosa. Ela foi uma bênção de Deus na minha vida. Foi um presente. Ela trouxe muita prosperidade na minha casa. Muita alegria. O meu sono. Eu tinha muito problema com insônia. Com terror noturno. Eu não acredito muito nisso. Mas quem tem fé em questão espiritual. Assim, mais indo para a parte de espiritismo. Poderia até achar que eu estava sendo obsediado. Porque eu tinha realmente muitos pesadelos, eu tinha sensações bem ruins, tudo desapareceu desde que ela chegou. Então assim, eu só tenho a agradecer a vida, a Deus e tudo que aconteceu na minha vida desde que ela veio. E o canal não para de crescer. E eu tenho ganhado uma força extra por conta dela. Ela trouxe mais despesa financeira? Trouxe. Mas tudo de bom que veio junto é fichinha, o que eu tô tendo que gastar com ela, fichinha. Obrigado por perguntar. Se alguém tiver algum bichinho, algum pet, por favor, quiser compartilhar nos comentários. Deixe, só fale que pet que você tem, se é gato, cachorro, quiserem contar alguma história. Eu adoro esse tipo de conversa, então vocês podem ficar assim, se sentirem livres para compartilhar também. Se não quiser, não tem problema. Mas quem quiser, por favor, divida a história, que eu adoro ouvir as histórias de papais e mamães de pets. Comentário aqui sobre Johnny Silverhand. Eu estava tendo uma conversa com o GN e ele, eu não me lembro exatamente a conversa, mas não importa, porque o que ele vai falar agora vai deixar bem claro. Johnny, exato. Na verdade, justamente por ele ter sido um soldado desertor e ser um terrorista que me fez o colocar como vilão. Ah, isso daqui foi uma pergunta que eu fiz para vocês. O que, que vocês acham que o Johnny Silverhand é? Herói, vilão, anti-herói ou outra coisa? E o GN falou que achava que ele era vilão. Então vamos lá.
Por ele ter sido um soldado, desertor e um terrorista que me fez o colocar como vilão. Para ele, Johnny Silverhand, os fins justificam os meios, e isso é tudo para ele. Assim como provavelmente será com a maioria dos jogadores também. Já que seremos mercenários. Muito importante isso aqui que o Gênio falou. Aliás, meu palpite é que no fundo, para quem for jogar Cyberpunk, como alguém realmente inserido naquele universo, talvez não faça diferença se Johnny é vilão ou anti-herói. No fundo, todos nós estaremos servindo aos nossos próprios interesses. A diferença estará em quem será mais egoísta e quem trará mais consequências negativas ao redor, né? As pessoas em volta, os NPCs em volta. Gene, eu não tenho nada para acrescentar em cima do que você falou. Você foi perfeito, no meu modo de entender. Você foi perfeito. Porque nesse jogo, inclusive, tem aqueles teasers, aqueles comerciais com o Keanu Reeves, que ele fala assim, o que é um criminoso em Night City? O que faz uma pessoa ser criminosa? E ele responde, ser pego pela polícia. É muito em cima disso aí mesmo, Jenny. Todo mundo vai estar olhando seus próprios interesses e o que vai diferenciar a gente dos outros é quanto de consequências negativas nós vamos trazer para a nossa realidade e as escolhas que a gente vai fazer. Se a gente vai tentar ser mais decente, menos decente. Mas no fundo, parece que não tem muitos heróis em Cyberpunk 2077. Tem os vilões e tem os anti-heróis. E os anti-heróis muitas vezes se confundem com vilões. Será que a gente vai encontrar algum herói? Pode ser, mas a probabilidade é bem pequena. Muitas perguntas de relacionamentos, hein? Vamos começar com essa aqui do Cat. Eu sei que não tem nada a ver com o vídeo, mas se eu tiver em um relacionamento no game e pegar uma puta, vai ter consequências? Cat, cara, ou menina, né? Às vezes é menina, desculpa. Olha só, pelo que eu ouvi falar das pessoas que jogaram e deram algum feedback em relação a relacionamentos, parece que sim, porque você vai poder ter relacionamentos desde casuais, coisas assim de uma noite apenas, dar uns amassos, uns beijos, até um relacionamento sério. E o que vai diferenciar um relacionamento do outro é o quanto você está disposto a investir naquela paquera, naquela conquista e naquela pessoa. Então, se você está num relacionamento sério com uma NPC e ela descobre que você está saindo com outras, provavelmente, ou com outros, né? Provavelmente você vai sofrer consequências do tipo, de repente, perder teu relacionamento. Outra de relacionamentos. Aqui foi o Aria. Espero que tenha bastante diálogo com NPCs e que durante o relacionamento esses diálogos vão mudando. E sim, queremos nossa namorada virtual porque no mundo real tá foda, kkk. Ai, crianças. Então, eu acredito que vai ter sim bastante diálogo. Eu não sei se vai ter muita variedade de diálogo. E eu acho que o que você está me perguntando aqui são diálogos relacionados a conquista e paquera, né? Então, eu não sei se vai ter muitos diálogos específicos disso. Eu acredito que vá, mas não tanto quanto diálogos, entre aspas, normais. Ou você está falando que o diálogo vai mudando ou o relacionamento vai mudando aqui. As duas coisas, você está certo. Os diálogos, à medida que você está se relacionando com alguém, vão mudando. E o relacionamento também, ele pode evoluir para um negócio mais sério, como pode ficar no casual mesmo. Outra dúvida do Aria. Outra dúvida sobre romances. Se vamos apenas poder namorar personagens principais, como a Judy, por exemplo, ou se vamos poder namorar alguma NPC aleatória. Por exemplo, você está num boteco tomando uma, você chega perto da menina e pode ter uma relação com ela. Espero que tenha muitas opções. Eu já estou vendo que você vai ser um verdadeiro de um putardo, né, Ari? Seu safadinho, você vai ser o famoso pegador de pixels, né? Seu sacana. Então, cara, eu acho que não vão ser só os personagens principais e secundários, não.
Eu acho que pode acontecer de você encontrar um NPC de importância de terceiro ou quarto escalão, sabe? Um personagem assim, bem sem importância, que você vai só trocar uma ideia rapidinha e de repente você vai poder desenvolver um relacionamento com esse NPC. Isso pode acontecer? Pode. Isso aconteceu em The Witcher. Aliás, desculpa, no The Witcher isso não aconteceu. Mas eu acho que é muito improvável. Pra você fazer tchu-tchu, com certeza, cara, vai ter muito NPC pra você fazer isso. Mas relacionamento, quando você para pra pensar assim, será que vai dar pra casar no jogo? Será que vai dar pra noivar no jogo? Vai ter um relacionamento tipo, a gente é exclusivo no jogo? Talvez sim, mas provavelmente com NPCs de primeira importância e segunda importância. NPCs de terceira e quarta importância acho muito difícil. É mais pra tchutchu mesmo. Mas posta errado, posta errado. E essa aqui, que é uma da preferida de vocês, né, crianças? Provavelmente, vai dar pra ter um relacionamento sério. Aliás, esse momento aqui é um momento mega terno, né? Dá pra você ver. E muita gente pergunta, será que ele é gay? Será que ele é hétero? Eu acho que ele é bi. Porque eu vi uma mão de um V que parece mão feminina. Então eu chuto que ela seja bi, mas eu não tenho certeza também. Poeira me mandou de comentário. No minuto 29:54, você pode perceber que o cara que tá do lado da Netrunner é o fucking Saburo Arasaka. Tem uma imagem que mostra como ele é no jogo. Talvez o Johnny foi capturado e fizeram esse experimento com ele, colocando-o no chip que seria, enfim, o chip da eternidade. E deixa eu ver tal. Que colocaram ele no chip pro Saburo. Esse é um detalhe foda que você deixou passar batido. Ele tá falando, o Poeira tá falando disso aqui, ó. Essa parte aqui que eu até comparei essa moça aqui, que eu falei, nossa, ela me lembrou demais a Trinity do Matrix. Olha aqui, ó. Eu nem tinha me tocado que aqui é o Saburo Arasaka. E provavelmente isso aqui é dentro da corporação Arasaka. Mas o pior é que eu acho que é ele mesmo. É o Saburo Arasaka aqui. Bela sacada da pessoa que me mandou, no inscrito que me mandou essa mensagem aqui. O Zé mandou essa mensagem aqui, que também, na verdade, foi uma dúvida minha também. Quando ele mandou, eu não sabia exatamente como responder, mas já responderam para ele. Então, talvez tenham mais pessoas com a mesma dúvida, eu vou ler aqui. Alguém me ajuda. Atualmente, vou jogar Cyberpunk no PS4. Assim como estou jogando Assassin's Creed Valhalla no PS4. A dúvida é a seguinte. Em fevereiro, irei comprar o PS5. Será que vai dar para levar o save do PS4 para o PS5? Ou terei que começar a campanha de Cyberpunk tudo outra vez? O Assassin's Creed Valhalla tem como você pegar o save graças a Ubisoft Connect. Alguém pode me ajudar? Então, responderam já que sim, que vai poder levar, basta você conectar a tua conta ao GOG. Se você conectar a sua conta ao GOG Galaxy, a conta GOG, você consegue fazer isso. Aí quando você conecta, quer ver? Você pode vir aqui, ó, tá vendo? Ó? Tem GOG, tem Xbox, tem Steam, Uplay, Origin e Epic. Uma vez que você conectou, você vem aqui, clicou no Epic. Esses são os jogos que eu tenho no Epic, lá na loja da Epic. Aqui, ó, os jogos que eu tenho lá. Origin, os jogos que eu tenho na Origin. E assim por diante, ó. Uplay, Steam, no Xbox eu tenho Minecraft e o Sea of Thieves, que por sinal eu comprei no Steam, e ele também vai para a loja da Microsoft. E os jogos que você tem na GOG. Então quando você faz quando você conecta suas contas, você pode exportar e importar o save game. Foi o que disseram para o Zé aqui. Pelo menos na resposta que deram para ele foi essa. Se alguém tiver uma resposta melhor ou uma correção para fazer, por favor, deixe nos comentários, porque eu também fiquei curioso. Como é que vai fazer, né? Porque vai ser outro jogo, quer dizer, o mesmo jogo, mas a versão remasterizada. Será que
Tem como? Deve ter, né? O Steam deixa... Agora, a CD Projekt deixou você importar o save game do The Witcher 2 pro 3 pra poder já encaixar a história, então eles devem ter pensado nisso também. O Marcelo me mandou o seguinte comentário. Mande o link do cara que deu a aula sobre Ray Tracing. Então, Marcelo, eu já te respondi, mas deve ter mais gente com a mesma dúvida que você, porque durante o vídeo eu falei que tem um youtuber que eu acompanho já tem tempo, que ele trabalha com design de modelos 3D, ele trabalha com essas coisas, ele manja pra caramba de programação e de computação gráfica. E aí eu falei que a primeira vez que eu tinha ouvido falar dessa tecnologia foi no canal dele, que ele começou a explicar sobre luz, iluminação na computação gráfica e como os hardwares não conseguiam entregar isso. Hoje em dia já conseguem, mas na época que ele fez o vídeo, que foi 2013, se eu não estou enganado, ninguém nem imaginava isso ainda. E aí ele foi o primeiro a falar sobre Ray Tracing, assim, que eu ouvi pelo menos, no YouTube brasileiro, foi ele. Hoje o nome do canal dele é Tio Louco, na época era Marcelos. E aí eu entrei no canal dele para procurar esse vídeo, para procurar a aula que ele deu, e eu não consegui encontrar. Mas é o seguinte, para vocês que estão interessados nisso, você, Marcelo e outros que estão interessados em saber quem foi que falou, como é que é a aula, do que ele fala, essa questão do fotorrealismo, vocês podem ir até o canal dele e procurar esse vídeo lá. Vocês vão ter que digitar computação gráfica, vão ter que procurar, gente, porque tem tantos anos que eu vi esse vídeo. Ou então vocês podem mandar mensagem para ele, que tem um vídeo que ele faz falando sobre questão de iluminação no jogo, e aí ele abre um programa lá, ele cria um cenário, ele abre um programa e vai colocando focos de luz em vários pontos daquele cenário 3D que ele bolou. E aí, à medida que ele vai colocando a luz, você vai vendo o fotorrealismo aumentando. Eu acho que ele deixou esse vídeo privado no canal dele, ou ele excluiu, porque eu não consegui encontrar. Mas quem tiver muito curioso, muito interesse, é só chegar lá e perguntar para ele. Você ainda tem aquele vídeo que você fez um cenário 3D e que você vai colocando as luzes e falando sobre Ray Tracing uns anos atrás? Eu tô curioso de saber mais desse assunto e tal. Sejam educados com ele, por favor, tá? Como vocês são comigo. Sejam, sabe, dividam educação e gentileza, porque todo mundo gosta disso. Tá certo? Ainda mais que ele não é o youtuber que vocês estão seguindo, né? Pelo menos eu acho. Então quando você chega no canal assim, é igual quando você vai na casa de alguém. Você vai na casa de alguém e você faz o quê? Você pede licença, não é isso? Vamos ser gentis, vamos fazer a mesma coisa no YouTube? Vamos propagar a gentileza? Chega lá, ô, com licença, tio e tal, teve um camarada que falou isso, que você fez um vídeo assim, assim, assado, eu queria ver mais. Onde que eu posso encontrar esse vídeo e tal. Eu acho que ele vai gostar. Mas enfim, vamos dar seguimento aqui. Eu adoro esse inscrito aqui. Eu adoro esse inscrito. Ursão Amigável. Ele me deu autorização de mostrar, então eu tô mostrando. Ele é muito gente boa. Já falei isso em outros vídeos. Olha que legal essa mensagem dele aqui. John, parabéns pelo vídeo. Eu gostaria de dizer que quanto mais eu vejo seus vídeos e de alguns outros youtubers, eu só consigo pensar no quão visionárias são as pessoas que criaram o gênero cyberpunk. E também fico triste pelas pessoas de hoje em dia, não darem muita atenção para esse gênero. Realmente, Ursão, eu também fico triste. Eu gostaria que tivessem mais temáticas cyberpunk, não só nos jogos, mas como em filmes, séries. Mas uma temática assim bem feita, porque realmente, desculpa, histórias, né, histórias bem feitas, porque realmente essa temática, esse gênero cyberpunk, ele é muito rico, e quanto mais a gente evolui, que a gente percebe a modernização da tecnologia e tal, e mesmo as questões políticas, a gente vê quão próximo a gente está chegando de uma realidade assim. Claro, salve as devidas proporções, né, questão de implantes e tal, realmente estamos muito longe. Mas todo o entorno, todo o restante que envolve o gênero cyberpunk,
ele está cada vez mais presente na nossa vida e é realmente uma pena. Mas existem alguns filmes, não são muitos, existem jogos, inclusive a própria CD Projekt Red já disse inúmeras vezes que eles são mega fãs do Deus Ex. Eu nunca joguei, mas eu conheço pessoas que já jogaram e volta e meia eles falavam para mim, jogue Deus Ex, ele é bem cyberpunk e tal, não sei o quê. O próprio Twitter oficial do Deus Ex foi agradecer CD Projekt em público por ter feito propaganda do jogo para eles e ter falado que o jogo é maravilhoso, Deus Ex. Eu achei muito legal isso. Nossa, eu tenho uma surpresa para vocês no final desse vídeo. Muito, muito legal. Tem um comentário aqui, o Aprendiz mandou um comentário aqui, que é o seguinte, tem aquela parte do vídeo passado, tem a parte que o Jack tá dentro do carro com o V, Tech-Mex, é Tech-Mex ou Max-Tech? Não lembro agora, aquela força de elite, tá? O Bop do futuro. Eles descem daquele carro voador e, enfim, matam aqueles membros de gangue. E aí eu tava falando sobre linguagem corporal, etc, e o Aprendiz fez uma crítica aqui. Ele disse o seguinte, o Jack não olha nos olhos do V. O único jogo que joguei até hoje que os olhos do personagem e do protagonista se encontram e é muito bom em detalhes é o Red Dead Redemption 2. Aprendiz, vou falar uma coisa para você. Red Dead Redemption 2 é um jogaço. Para mim, foi um dos melhores jogos dos últimos 10 anos. Claro, eu não joguei o Red Dead Redemption 1. Que inclusive parece que está sendo feita a remasterização dele. E vai sair para PC. Maravilha. Mas enfim, eu não joguei o primeiro. Mas o segundo é simplesmente uma obra de arte. Foi o primeiro jogo na minha vida que eu joguei. Que eu pude experimentar o Ray Tracing. E eu não experimentei o Ray Tracing no sentido assim máximo, porque eu não tinha uma placa RTX. Mas a minha placa, a NVIDIA lançou um patch que permitia fazer uma simulação do Ray Tracing, que é a 1070. E com essa simulação de Ray Tracing, eu não sabia. Primeiro lugar que eu não sabia que eu estava olhando para o Ray Tracing, eu não sabia. Eu só não conseguia parar de babar a beleza daquele jogo que estava na minha frente, e aqueles efeitos de clima, e de luz, e de reflexo. Então eu fiquei pensando em como a Rockstar era... Que empresa é essa que consegue fazer um negócio desse? Que coisa incrível! E quando eu já estava mais da metade do jogo para frente, que eu fui descobrir que aquilo era o Ray Tracing. E eu fiquei encantado, porque Ray Tracing é um negócio realmente, para quem nunca viu, assim, você vendo na sua tela, é inacreditável, tá? Principalmente se você não sabe que você tá olhando para ele. De repente, o seu jogo ganha um outro nível de vida. Não é gráfico mais bonito, cansei de falar isso aqui. É outra coisa que tem a ver, vocês devem estar de saco cheio de ouvir eu falar isso, mas tem a ver com imersão. E aí eu descobri que aquilo era Ray Tracing e eu fiquei encantado. Mas o Red Dead Redemption é um jogo extremamente bem feito, é um dos melhores jogos já feitos até hoje. Porém, você, acho que foi Aprendiz, né? Peraí. É isso aí. Porém, Aprendiz, você pegou uma cena bem específica para fazer a crítica. A sua crítica não é injusta. Naquela cena, realmente, o Jack não olha pro V. Ele, quer dizer, ele olha pro V, mas não olha no olho do V. Só que logo em seguida, na cena em seguida, o Jack tá encarando o V no olho. Então, não é só Red Dead Redemption que tem isso. Aliás, na gameplay de 48 minutos que saiu ano passado, tem uma hora que o Jack vira pro V e dá uma piscadinha de linguagem corporal. Ele tá dizendo, eu tô pronto para ir para trocação de tiro se você tiver. E foi a primeira vez que eu falei de linguagem corporal aqui no canal, eu mostrei esse trecho do vídeo de 48 minutos e falei sobre isso. Ele olha no olho do V e dá uma piscadinha. Então, tipo assim, Aprendiz, você tem razão em fazer a crítica
de o Jack não ter olhado para o olho do V dentro do carro. Acredito que a CD quis que ele não olhasse de propósito, porque logo na cena seguinte ele está olhando o V nos olhos. Está fazendo inclusive muito mais coisas que nem tem no Red Dead Redemption 2, como por exemplo a inteligência artificial capaz de mover músculos da face, que vai ser usada pela primeira vez num jogo de videogame na história da indústria no Cyberpunk 2077. Então, ao invés da gente entrar numa comparação no sentido de qual jogo é mais foda que o outro, que eu sei que não foi isso que você quis fazer, mas eu já estou me adiantando, então vamos fazer o seguinte: Red Dead Redemption 2 é foda? É muito foda. Foda pra caralho. Cara, é um dos melhores, eu diria que é um dos top 5, no meu gosto. Mas Cyberpunk não fica atrás, não. Não fica, não. O mínimo que pode acontecer é ficar pau a pau. O que provavelmente vai acontecer é que ele vai superar o Red Dead Redemption 2. Mas quando a gente fala de desenvolvedora, hoje as minhas duas favoritas são Rockstar e CD Projekt Red. Então vamos lá, outro ponto negativo. Quer dizer, vamos falar sobre pontos negativos de novo. Outro Zé agora é outro Zé. Cara, eu realmente não entendo como o pessoal está conseguindo achar tanto ponto ruim no jogo que nem estão dizendo. A CD está conseguindo fazer o maior jogo da história. Até o momento, concordo com tudo. Com a cidade mais cheia de detalhes e profunda de toda a história dos games até então. Concordo. Rodar lindo e otimizado nos consoles da geração passada. Considerando que o PS5 e o Series X já são a geração atual. Então, geração passada, ele está falando do PS4 e Xbox One. Concordo de novo. Abre parênteses aqui para o Zé. Tudo isso sem citar todo o cuidado com imersão, história e tudo que tem de bom nesse game, fecha parênteses. Concordo. Enfim, confio demais na CD Projekt e digo a frase que tu citou no vídeo. Pode confiar, os poloneses são fodas. Eles são mesmo. A gente sabe que hoje a CD Projekt não é mais, digamos assim, de poloneses. A CD Projekt já virou uma empresa internacional. Mas para mim, sempre será aquela empresa que surgiu dos amigos que eram gamers e que queriam fazer um mundo melhor através do entretenimento videogame e que montaram uma empresinha pequenininha e foram crescendo, com muito carinho, com muita dedicação, com cabeça de jogador. Sempre vai ser aquela empresa polonesa para mim, por maior que ela se torne, sempre vai ser a minha polonesa CD Projekt Red. A não ser que uma gigante do mercado compre a CD Projekt e assassine a empresa, que eu não quero nem pensar nessa possibilidade. Ai, como a Blizzard era maravilhosa. Que saudades que eu tenho da Blizzard. Que triste. Vamos lá. O Ivan me mandou uma pergunta nos comentários que eu não estava esperando. Ele me pegou tão de surpresa que eu cheguei, honestamente, vou ter que confessar, eu fiquei até um pouco preocupado, porque eu não tinha parado para considerar isso. Eu esqueci que o YouTube está mudando, que o YouTube como era em 2015 não é mais o que é hoje em 2020 e 2021. Ele mandou a seguinte pergunta para mim: Johnny, quando sair Cyberpunk, você vai desativar os comentários do seu canal para evitar spoiler? Pois é, Ivan. Eu já te respondi essa pergunta, mas agora eu respondo em público. Eu não sei. Eu não tinha parado para pensar nessa possibilidade, porque eu sei que os streamers da Twitch TV, por exemplo, sempre tem que lidar com algum bobo, algum menino bobo que aparece lá e fala: fulano de tal morre. Ou então, isso daí que você tá fazendo aí, o final dessa missão é assim. Infelizmente tem isso. Então, o que eu vou fazer? Quando o jogo começar, inclusive já aproveito para falar isso para vocês agora.
Vocês sabem que eu costumo responder o mais rápido que eu posso os comentários, as perguntas de vocês. Eu leio tudo, respondo tudo, ou quase tudo. Quando o jogo começar, eu vou precisar de alguém para ficar lendo os comentários para mim. Eu não sei quem é essa pessoa. Eu vou ter que encontrar alguém disposto ou disposta a fazer isso. Ler os comentários para mim só para me dizer, pode ler todos os comentários que não tem spoiler. Tá livre, tá liberado. Aí eu vou pegar, vou ler tudo e vou responder tudo. Se eu não encontrar uma pessoa para fazer isso, infelizmente, eu não vou poder ler os comentários. Por quê? Porque, infelizmente, nós vivemos, faz parte da vida, nós vivemos uma realidade onde tem gente que é babaca. Tem gente que é babaca. E aí vai chegar e vai querer dar spoiler. Um comentário. Mas isso daí é mais comum acontecer com streamer. Porque o negócio é ao vivo, né? Mas então é isso, pessoal. Eu provavelmente, até eu fechar o jogo, para poder responder vocês, eu devo demorar um pouco, porque eu vou precisar mostrar para alguém, pedir para a pessoa ler para mim e ver se tem algum spoiler. Ela lendo e vendo que não tem spoiler, aí eu pego e começo a ler tudo e responder. Então eu não vou bloquear os comentários, porque é um canal de comunicação que eu tenho com vocês. Agora, eu posso fazer diferente. Eu posso fazer o seguinte. Eu posso, ao invés de ler os comentários de vocês no YouTube, até lá eu já devo estar com o Discord aberto e vocês vão deixando... Vocês podem, por exemplo, comentar no YouTube e vocês também podem comentar ou deixar a pergunta no Discord. Que daí eu vou separar um dia por semana sempre, vou entrar lá para ler as perguntas de vocês, eu vou abrir uma sessão lá só para perguntas, a galera deixa as perguntas lá. E se tiver algum spoiler, vocês mesmos podem me avisar. Cuidado que a mensagem ali de trás é spoiler, alguma coisa assim. Que daí eu já... Vocês põem letras garrafais, que daí eu já meio que... Eu não sei. Eu não sei se eu vou conseguir escapar de spoiler. A verdade é essa. Eu não sei, Ivan. Você me deixou com muitas dúvidas. Não sei como vai dar pra fazer. Mas de qualquer forma, eu tenho alguns dias aí pra pensar e eu vou ver o que eu faço. Ou... Paciência, vou ter que conviver com spoiler. Felizmente vou ter que conviver com spoiler, pode ser isso. Vamos lá. Esse inscrito aqui é um inscrito muito gentil. É o Nimo. Eu fiz um comentário num último vídeo. Eu fiz um comentário a respeito de um comentário que eu tinha lido muito tempo atrás. De um inscrito que estava reclamando da CD Projekt Red. E a minha intenção, tanto é que eu não falei o nome do inscrito, mas a minha intenção quando eu fiz aquele comentário não era... sacanear ninguém. Não é minha intenção nunca essa. Eu quis apenas chamar atenção para uma situação que tinha a ver com aquele vídeo da reunião do diretor da CD Projekt Red e do chefe financeiro com os acionistas e investidores. E aí o Nimo veio a público e escreveu isso aqui para mim. Johnny, foi mal. Acabou sendo um desabafo. Vou até deletar o comentário depois. O negócio é criar um lugar. O negócio é criar um lugar e uma comunidade mais clean e alegre. Cyberpunk tá chegando. Nimo, você nem precisava pedir desculpa, porque primeiro que eu não me senti ofendido, e segundo que eu compreendi tua frustração naquele momento, mas eu precisei chamar atenção pro teu comentário, porque é importante que vocês mesmos que estão ficando frustrados com essas coisas que acontecem, vocês saibam administrar essa frustração. Então, quando eu falei aquilo, não foi no sentido de te expor ou debochar do seu comentário. Te expor eu não te expus mesmo, mas não foi no sentido de debochar do seu comentário. Foi mais assim, muitos de vocês, eu sei que são mais novos que eu, então eu às vezes fico conversando com vocês como se eu fosse... um amigo mais velho. Então eu fico dando dicas para vocês. A minha intenção foi essa. Se eu não conseguir passar isso para você e pareceu que eu tava meio que reclamando de você ou debochando, eu te peço desculpas. Não foi minha intenção. Beleza, brother? Foi só mesmo porque estava dentro do contexto do vídeo. Eu achei interessante fazer um comentário sobre o seu comentário. E, cara, sinta-se à vontade para comentar o que você quiser. E
não fique tão preocupado se eu, sei lá, der um puxão de orelha ou discordar de você. Porque essas coisas são boas. Ajuda a gente a melhorar a nossa argumentação e ajuda a gente a crescer. Eu vivo tomando chamada de atenção e puxão de orelha de várias pessoas na vida. E faz parte. Tá bom? Quero que você continue se sentindo bem aqui no canal e continue voltando e deixando seus comentários. Por último, mas não para terminar o vídeo, mas o último comentário aqui. Vamos lá. Um inscrito escreveu assim. Não é o caso de ser hater. É simplesmente a realidade. Muita gente fala e chora nas redes sociais por causa de lançamentos sendo adiados. E depois nós vemos jogos como Watch Dogs Legion, já vou falar sobre isso, com história meia boca e cheio de problemas, tanto de bugs como na otimização. E mais uma vez, vão para as redes sociais chorar. Não faz sentido nenhum. Enfim, amigo, bom vídeo, ganhou um novo inscrito. Vamos lá. Eu não vou falar teu nome nem mostrar tua foto, porque, de novo, não sei se você me autorizou e eu não quero te constranger nem nada, então tá, enfim, tá bloqueado aqui. Bloqueado não, tá escondido. Eu concordo com várias coisas que você colocou aqui, menos uma parte. Na verdade, não é nem que eu não concordo. Como eu não joguei Watch Dogs Legion, eu não sei dizer se a história tá meia boca e também não sei dizer se ele tá cheio de bugs na otimização. Então, assim, se tá com problema de otimização, se ele tá com bugs, essas coisas. Mas o que eu ouvi dizer foi o seguinte. A Ubisoft cometeu um erro porque o jogo precisava de mais tempo. Esse é um erro que a CD nunca comete, aliás, né? A gente sabe disso. A CD precisando adiar, ela adia mesmo. Então, assim, essa falta de paciência com as pessoas que estão trabalhando, eu entendo o que que é. É porque quem tá com, assim, impaciente, e às vezes até fica com raiva, é porque tá doido para consumir aquele negócio. Tá doido para jogar, quer ver, quer ouvir a trilha sonora, quer conhecer os cantos da cidade, quer conhecer a história, quer dialogar com os NPCs. Eu entendo tudo isso, gente. Mas, e cabe também ao lado de cá entender o lado do artista. Porque se ele acha que a obra dele não está pronta o suficiente, porque a obra para o artista nunca está de fato pronta, mas se ele acha que não está pronta o suficiente, dê um pouco mais de tempo para ele, porque vai ser bom para ele e vai ser melhor ainda para você. O Watch Dogs Legion, eu vi um pedacinho de nada, e eu vou dizer um negócio. Quando eu vi a proposta da Ubisoft trazendo o Watch Dogs Legion, a primeira coisa que eu pensei foi, essa proposta é extremamente ambiciosa. Você pegar qualquer NPC, recrutá-lo para poder jogar, ou seja, sem personagem principal, todo mundo é personagem principal, é uma ideia muito, muito maneira, mas também extremamente ambiciosa. Eu acho que se eles tivessem dado a si mesmos mais tempo, esse jogo ia ser incrível. Mas a Ubisoft, a gente já sabe. O negócio deles é lançar jogo todo ano. Infelizmente, quem lança jogo todo ano não faz um trabalho muito bom. Ou melhor, não faz um trabalho excelente ou concurso. Faz apenas um trabalho ok ou bom, na melhor das hipóteses. O Assassin's Creed Origins... foram 2 anos, se eu não estou enganado, sem lançar Assassin's Creed. Aí veio o Origins. Cara, que jogo foda. Aí eu pensei, a Ubisoft aprendeu a lição. Passa um ano e lá vem eles com o Odyssey. Aí eu pensei, puta que pariu, Ubisoft, vocês vão voltar de novo com essa palhaçada. Joguei o Odyssey. E ele me pareceu mais uma expansão de luxo do Origins do que qualquer outra coisa. E vou mais além. O Origins é muito melhor em alguns aspectos que o Odyssey. O Odyssey é um pouco melhor em outros. Mas no geral, eu ainda acho o Origins um jogo superior. Se vocês virassem para mim agora e falassem, qual Assassin's Creed eu compro? Origins ou Odyssey? Eu não ia pensar duas vezes. Vai no Origins. O que eu posso dizer que é muito bom no Odyssey são as expansões. As expansões valem a pena.
Mas, no geral, comparando o jogo base um com o outro, Origins é superior. Então, vem o Watch Dogs Legion e eles anunciam para esse ano e eu pensando, honestamente, eu acho que o Legion precisava de mais um ano de trabalho. Aí eles lançam o jogo num preço que não é tão bom assim, é meio salgado, e começam a sair as reviews. E as reviews não são tão animadoras assim. Mas eu não posso fazer comentários mais profundos porque eu não joguei. Vou jogar? Com certeza. Quando? Quando tiver uma puta de uma promoção. Eu vou fazer com o Watch Dogs Legion a mesma coisa que eu fiz com Watch Dogs 2. É um jogo mega divertido, eu gostei de jogar e eu paguei R$40 nele. Porque eu comprei bem depois. Eu comprei acho que um ano e meio depois. Então o Watch Dogs Legion eu vou comprar daqui um ano e meio. E aí eu vou jogar. Eu vou pagar uns R$40, R$50 e é isso aí. Porque infelizmente a Ubisoft comete esse erro. Todo ano a Ubisoft comete esse erro. E ó, não fiquem surpresos demais não, se ano que vem sair mais um Assassin's Creed, tá? Ano que vem, que eu digo 2022, porque o Valhalla acabou de sair agora. Mas se em 2022 vier mais um Assassin's Creed, eu não ficaria chocado não. E também não estou nem um pouco empolgadaço para jogar o Valhalla. E não acho que é um jogo ruim não, tá? Acho que eu tenho quase certeza que é um jogo divertido e bem feito. Mas o Valhalla, para ser épico, ele tinha que estar em desenvolvimento ainda. A Ubisoft tinha que ter dado ao time tempo para melhorar o Valhalla. Para trazer mais mecânicas inovadoras e diferentes. E dar um up no gráfico e nos efeitos, mas principalmente na história. Pô, a CD Projekt contratou 10 escritores para o Cyberpunk, poxa. Será que é tão difícil para as outras empresas seguirem os bons exemplos da CD Projekt? Poxa, essas empresas faturam rios de dinheiro. Qual o problema? Será que os acionistas e os investidores têm tanta força assim que eles falam, lança outro, lança outro, lança outro, dane-se a qualidade? Não é possível. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha que lindo isso aqui. Ah, cara, olha que lindo isso. Eu só não vou dizer o que é isso aqui, porque é um puta de um spoiler. E eu sei que tem gente que não jogou as expansões ainda. Então eu só vou dizer uma coisa. Esse aqui é o Geralt de Rivia. É o Geralt. Né? Isso daqui é o The Witcher 3. Esse aqui é o Geralt sentado com uma canequinha na fogueira. Não vou dizer quem é esse personagem aqui. Mas eu vejo essa foto e me dá vontade de chorar. De felicidade mesmo. Porque eu me lembro. Me lembro dessa parte do jogo. Eu me lembro o frio na barriga que eu senti. Eu me lembro. Não vou dizer pra vocês nem se isso é no jogo base, se é na primeira expansão Hearts of Stone, ou se é na segunda expansão Sangue e Vinho. Mas que lindo, né, cara? Olha que bonito. Fizeram uma arte pixelada. Muito legal, né? Isso aqui é uma surpresa que eu tava pra mostrar pra vocês há dias. Eu tô com essa foto aqui. Deve ter 30 dias que eu tô com essa foto. Eu não sei porque que eu não mostrei antes. Eu esqueci pra falar a verdade. Mas agora é um bom momento pra mostrar. Que jogo maravilhoso foi The Witcher 3. Se você que tá me ouvindo agora não jogou The Witcher 3, o jogo está num preço incrível, pessoal. Tava menos de R$30. O jogo do ano, com todas as expansões, não deixem de jogar The Witcher. Mesmo quando o Cyberpunk terminar, não deixem de jogar The Witcher. Esse jogo que dividiu a indústria ao meio. Ele é um divisor de águas, esse jogo incrível. O gráfico não é assim, tá? Acho que todo mundo sabe. Mas joguem, joguem. Vocês estão preparados? Vocês estão preparados para o que eu vou mostrar agora? Estão mesmo? Eu vou dar para vocês 10 segundos, 15 segundos. Para vocês se ajeitarem na cadeira, pegarem um copo d'água, alguma coisa, 15 segundos, coisa rápida, tá contando, porque o que eu vou mostrar para vocês agora é só mais uma confirmação, gente, que virando a esquina,
Night City tá te esperando. Um amigo meu, eu gosto de chamá-lo de amigo porque ele é um cara muito legal comigo há muito tempo, a gente conversa bastante, me fez um puta de um favor, ele não precisava fazer, ele me fez um puta de um favor, ele se ofereceu inclusive para me fazer essa gentileza, e foi até a Avenida Paulista, ele mora lá, foi até a Avenida Paulista e tirou uma foto para mim lá na Avenida Paulista. Vocês querem ver a foto que ele tirou? Isso aqui é o marketing da CD Projekt no Brasil, num prédio na Avenida Paulista. Conhecem esse cara? Conhecem essa jaqueta? E que tal esse fundo amarelo? Pessoal, tá chegando. O monstro tá chegando. A fera tá chegando. Cyberpunk tá virando a esquina. Olha o marketing agressivo da CD Projekt Red. Lembra que eu mostrei para vocês o gráfico do marketing? TV, marketing de rua internacional, marketing digital, marketing revistas especializadas. Olha aí, o V gigante num prédio lá na Avenida Paulista. E tem mais aqui pro lado, ó. Tem mais aqui pro lado. Eles estão pintando aqui ainda. É que não dá para ver daqui. Que foda, hein? Que foda. Eu vou falar uma besteira. Vou ser meio fanboyzinho aqui. Mas eu teria orgulho de morar nesse prédio aqui. Oh, caramba, hein? Personas, quando vocês verem esse passarinho, lembrem-se da CD Projekt. Lembrem-se do amor e do carinho dessa empresa com a gente. Das práticas comerciais amigáveis e não predatórias dessa empresa. Lembrem-se. E tenham um carinho, tratem-os bem. Se você não foi no Twitter da CD Projekt ainda e deixou um coraçãozinho lá, poxa, você tá perdendo tempo. Vai lá, deixa o seu amor pela empresa. Só manda um coração, não precisa falar nada. Só manda um coração pra eles. Eles merecem. Esses poloneses merecem. É isso. Galerinha, se não tiver vídeo na quarta-feira, na sexta-feira com certeza tem. E vou tentar que seja o lore. Ou talvez a análise de uma gameplay em trailer estrangeiro, coreano ou japonês, não sei direito. Que tem umas imagens novas. Vou decidir ainda. Talvez eu traga os dois juntos. Um abração a vocês. Tenham uma ótima semana. Deus abençoe e até o próximo vídeo.